Oi, você conhece a deusa Hestia? Você sabe que ela é a deusa da lareira, da família e de outras coisas? Então, solta a vinheta. Oi, para você que não me conhece, eu sou o Minamoto e este aqui é o meu canal Masquerade, amigos. E hoje eu vou falar aí sobre mais um vídeo de mitologia, dessa vez sobre a deusa Hestia, né? Vou explicar para vocês a história dela, do que ela é deusa, enfim. Eu quero deixar bem claro também neste vídeo, este é o penúltimo vídeo de mitologia grega. O próximo vídeo que eu vou falar aí vai ser sobre a deusa Nêmesis, né? E depois que eu falar sobre a deusa Nêmesis, eu vou falar aí sobre os três viajantes do tempo. Vou falar aí sobre Rudolf Fentz, John Titor, vou falar sobre o viajante do tempo japonês de 2069. Eu estou reunindo um material aqui bem bacana, bem legal para fazer um material aí de ótima qualidade para vocês, para lançar aqui no canal, tá certo? Então, bora para o vídeo. Hestia, cortejada por Poseidon e Apolo, ela jurou virgindade perante Zeus e dele recebeu a honra de ser venerada em todos os lares, ser incluída em todos os sacrifícios e permanecer em paz em seu palácio, cercada do respeito dos deuses imortais. Embora não apareça com frequência nas histórias mitológicas, era admirada por todos os deuses. Era a personificação da moradia estável, onde as pessoas se reuniam para orar e oferecer sacrifícios aos deuses. Era adorada como protetora das cidades, das famílias e das colônias. Sua chama sagrada brilhava continuamente nos lares e templos. Todas as cidades possuíam o fogo de Hestia, colocado no palácio onde se reuniam as tribos. Esse fogo deveria ser conseguido direto do sol. Quando os gregos fundavam cidades fora da Grécia, levavam parte do fogo da lareira como símbolo da ligação com a terra materna e com ele. Acendiam a lareira onde seria o núcleo político da nova cidade, sempre fixa e imutável. Hestia simbolizava a perenidade da civilização. Em Delfos era considerada a chama perpétua com a qual se acendia a Hestia de outros altares. Cada peregrino que chegava a uma cidade primeiro fazia um sacrifício a Hestia. Seu culto era muito simples na família. Era presidido pelo pai ou pela mãe nas cidades, pelos maiores autoridades políticas. Na Roma Antiga era cultuada como Vesta, ou seja, na mitologia romana era chamada de Vesta, filha de Saturno e Cibele. E o fogo sagrado era o símbolo da perenidade do império. Suas sacerdotisas eram chamadas de vestais, faziam voto de castidade e deveriam servir a deusa durante 30 anos. Lá a deusa era cultuada por um sacerdote principal, além das próprias vestais. Era representada como uma mulher jovem, com uma larga túnica e um véu sobre a cabeça e sobre os ombros. Havia imagens nas suas principais cidades, mas sua figura severa e simples não ofereceu muito material para os artistas. Bem mascarados, esse é o vídeo de hoje. Não tem muita coisa assim na internet sobre Hestia. Se tiver alguma coisa aí, alguma história que você conhece sobre Hestia, você deixa aqui nos comentários para que a gente possa conhecer mais sobre a deusa Hestia, né? Essa aqui é uma pequena parte da história que eu consegui encontrar, que eu acabei de ler para vocês. Mas se você tiver alguma história diferente que envolva a Hestia, você poste aqui nos comentários para a gente saber, né? E se você
Gostou do vídeo? Se você é novo aqui no meu canal, vai se inscrevendo aí, já deixa o like no vídeo, compartilha e ativa a barra de notificações para você receber sempre a notificação de que está tendo vídeos, porque tem vídeo toda semana, tá certo? Então, eu já agradeço a vocês, desde já meu muito obrigado e valeu, até o próximo vídeo. Oi, aqui é o Minamoto. Neste vídeo eu acabei de falar aí sobre a deusa Hestia, a deusa da lareira. No próximo vídeo eu vou contar aí a história da deusa Nêmesis, a deusa da vingança. A famosa deusa aí que ela tem asas, sempre representada por asas. Então não percam no próximo vídeo do canal Masquerade a história de Nêmesis. Te vejo lá.